Bem, antes de continuarmos, né, a explanação, parte de programação do aqui do módulo de ação, vamos estar descompactando também o módulo de estratégia, né? O módulo de ação está aqui, ó, com relação aos seus scripts de controle em relação ao personagem, né, e a interação junto ao NPC inimigo, ok? A gente já explanou aqui o controle das pernas, a parte de tiro, a barra de energia. E antes de a gente continuar explanando essas outras partes de programação, vamos estar aqui já alocando a parte de estratégia. A gente está aqui trabalhando em cima da parte de ação, vamos estar já reservando aqui, ó. Então você vem aqui, novo projeto. Ok. A gente está aqui com um módulo de ação, agora vamos colocar o módulo de estratégia. Só já para poder deixar alocado, compartilhando com vocês. Vou aqui em cursos. Unity Estratégia. Módulo de estratégia. Tem que estar vazia a pasta, você já sabe disso. Não vou estar chamando ninguém do. Olha só. Não estou chamando ninguém, tá ok? Creator. Então, não carreguei nenhuma biblioteca. Estou criando um projeto vazio. Por isso que, inclusive, ele já está pronto. Aqui, ok? Perfeito. E aí, olha só. Se você for fazer o seguinte aqui em Assets, Import Custom Package. E aí vem aqui, como você já sabe, importar um pacote customizado, né? E aí, estratégia, né? O módulo de estratégia já vai estar aí com vocês, é só clicar, ele vai descompactar para instalar. No caso, como eu já estou aí com os componentes, já estou aí com a biblioteca instalada, olha só, está aqui descompactando. Aí ele vai verificar que eu já tenho e tudo e tal, e vai falar, poxa, não, você já tem sem problemas. Senão ele começa a instalar tudo. E foi a conclusão que ele chegou aqui, ó. Nada foi importado porque você já possui os arquivos necessários. O módulo aqui de. Eu preferi criar um projeto, não sei se vocês perceberam, para cada módulo, um de ação e de estratégia, para não mesclar, para não confundir, não criar confusão em relação aos modelos 3D, scripts de programação, arquivos de áudio, etc, etc e tal. Porque senão a gente vai ficar aí depois no ato sem cachorro, né? Vai ficar aí, poxa, mexendo aqui, ali, eu vou clicar aqui, ali. Para mim, eu estou familiarizado, mas você que está acompanhando a aula pode ter aí pode ter aí problemas de confusão e tudo, tal. E isso não é interessante, né? Então, interessante é juntos estamos aí explorando com calma, mostrando para vocês toda a mecânica e todo o trabalho, né? Por trás, enfim, dos projetos. Então não precisa pressa. Vou mostrar aqui para vocês, vou rodar o módulo runtime do projeto, né? Não sei se vocês perceberam, tudo que eu não podia fazer, eu fiz. Eu me permiti ser detectado pelos drones, né? Pelos robôs, que são esses aqui.
me permiti ser detectado, eu passei no sensor de infravermelho, né? Aquele sensor laser de infravermelho, e aí com isso não deu outra. Eu acabei aí, enfim, vim a óbito, inclusive fuzilado por dois ao mesmo tempo. Tá aqui o meu player, né? A gente vai estar aprendendo aqui a trabalhar com ele. E aqui os drones inimigos, né? As armas, toda essa parte aqui, modelagem 3D, tá tudo aqui, ó. É um level bem resolvido, como se fosse um bairro de periferia abandonado, né? Ó, câmeras de segurança e tudo. E aqui, basicamente, o que que é colocado em questão? Detectação. Então, aqui, na verdade, esse daqui é o que projeta o laser, né? O feixezinho para detectar você. Tudo trabalha com TI, com sensor, justamente para poder estar detectando a presença e acionando o quê? Acionando a ação, acionando os inimigos. Esse é o level, olha só, ele é aqui bonitinho montado. Ele não é grande, mas ele é extremamente bem resolvido. Então, é como se tivesse embaixo de periferia, etc. Tem sensores a laser aqui e aqui. E tem NPCs distribuídos pelo level que vão detectar a sua presença caso você aí não só esteja dentro do ângulo de visão deles, mas também caso você toque nesses sensores de infravermelho aí a laser, tá ok? Então é bem interessante, é bem trabalhado, bem construído. E vamos estar trabalhando, vamos estar entendendo como é que funciona, fazendo as nossas alterações e tudo. Se você vem aqui, se quiser rodar, ó, a cena é Danny Stewart. Tá ok? Aí agora, antes de a gente ir para esse módulo de estratégia, vamos finalizar o nosso módulo de ação, né? Então, vou pegar aqui, Open Project, módulo de ação, ok? E aí, no próximo vídeo, vamos estar dando continuidade de entendimento da parte de programação quanto ao mesmo. Deixa eu vir aqui, né? Já está abrindo.